Olá, gente, aqui o reboque com a mercadoria, pessoal. Aqui nós estamos no estado do Maranhão, estamos aqui nas vendas, estamos aqui no crediário, estamos vendendo, pessoal. E tá aqui, o pessoal pediu, a gente atendeu fazendo um vídeo aqui para o nosso canal do YouTube, Hélio Albuquerque. Um vídeo aqui da mercadoria aqui, que a gente está vendendo aqui no estado do Maranhão, pessoal. Aí, ó, vocês observem aqui o reboque. A gente está no Maranhão, pessoal, nesse estado aqui, o estado verde, estado rico, gente, aí, ó. Vamos filmar aqui um vídeo curto para nosso canal do YouTube. Acompanhe o vídeo aí, pessoal, e compartilha aí. Olha o vídeo aqui para os vendedores de crediário, pessoal. Muitos de vocês pediram para a gente fazer um vídeo aqui do reboque aqui com a mercadoria. E tá aqui, é um vídeo curto. Aproveita, se inscreve no nosso canal, comenta, dá o like aí, o joinha. E é isso aí, gente. Valeu, até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos vocês com muita paz e saúde. E valeu.